Tá, os reforços vão vir daqui, eu vou atacar desse lado aqui. Porque eu tô defendendo, né? Então, ele que vem pra cima. Mas a artilharia vai ficar nesse high ground aqui. Parece explodir aí os carinha deles. Vocês, a gente pode deixar um pouco mais pra frente aqui, sombra, depois vocês voltam. Agora a Negra de Nagarothi deixa dois de cada lado, porque talvez eles venham com algum grupo ali pela esquerda, né? Eles não queriam atacar pelo mesmo lado. Idgas. Nossa, Idgas pegou a mesma cor. Difícil pra ela pegar a mesma cor, hein? Já que tem várias pra sair cor, aí vem a mesma. E aqui nossa mais nova unidade adquirida, né? O regimento renomado aqui, os Terríveis Cavaleiros Gélidos. Que é lindos, maravilhosos. Meu, muito da hora essa unidade, cara. Esse bicho é sinistro. Eles já são sinistros, com armadura fica pior, velho. Que filha da puta, ele vai. Nossa. Vai fazer dar uma volta. É só, vou pegar seu reforço então primeiro. To destruction! Achei que o cara ia aparecer aqui já pra brigar. Apareceu aqui um caronada. Vamos pegá-la. Mas aqui a gente pode usar nos guardas profundezas deles. Vamos derreter esse Colosso Necrofex aqui. Você vai pegar aquele carinha ali. Olha a vida do Colosso Necrofex, derretendo. Só cai e fica quietinho aí, meu querido. Caiu. Explode esse cadáver inchado. Rápido, rápido, rápido. Beleza, sai daí agora. Pega esses caras aqui. Tá, pode vir pra cá. Vocês vão virar pra cá. Tá, só sai correndo, senão vocês vão ficar presos aí, velho. Só corre, corre e vem pra cá. Até chegar perto a gente explode. Parca negra, vambora. Corsários, pode ir pra cá também. Massacre them! Idgas, vamos ficar aqui. Corre que vocês estão tomando tiro, hein, velho. Corre, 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 corre. Vamos virar nesse Necrofex aqui agora. Que é a parte mais chata. Carruagem de flagelo. Eu preciso que vocês vão lá pegar um canhão lá do outro lado, velho.
Beleza, vem pra cá vocês. A colagem de flagelo pode correr lá agora. Cara, nada. Vocês podem mirar no Necrofex, né? Aí cada um em uma caronada diferente. Que aí não tem erro. Muito difícil quebrar uma linha de frente de guarda neve na Garonde, viu? Boa sorte. Aí vocês vão mandar atacar aqui. Essa guarda profundeza aqui que tá moscando. Beleza. Não tem mais cadáver inchado neles, felizmente. By Drakira. Katra permanece invencível nos mares, hein? Daqui a pouco a gente vai ter força suficiente pra ir no cemitério, velho. Quando eu conseguir trazer o Lokir pro mar, a gente vai atacar esse cemitério de galeões aí. Beleza, vamos pegar a reposição. Só quantos spoils ganhei? 4.400, tá? Perfeito. Passou full stack aqui do meu lado, eu vou atrás, velho. Almirante Katra está aqui fazendo a proteção da nossa costa da Lustre aqui, velho. Sem segredos. Eu ainda tô confuso com essa missão de busca, falando pra fazer um encontro no mar, velho, porque... Eu já fiz, né? Eu acho que é específico com o exército do Lokir, só que não tá especificando no jogo. Como é a primeira vez que eu tô fazendo a campanha dele por bastante tempo... eu nunca fiz essas buscas. Essa aqui de conquistar o povoado, beleza, mas essa aqui eu tô achando que é com o exército dele mesmo. Abstinência de luz do dia. Surras, fome, escuridão total e permanente são formas muito produtivas de tornar os escravos mais eficientes. Renda gerada por escravos mais 10%. Renda gerada por minas de ferro, ouro e pedreiras mais 15%. Beleza. Conto da traição. Um trovador de língua fiada está viajando por suas terras, relembrando a plateia de quando Bel-Shanar sucedeu a Nerion e se tornou o segundo senhor da Fênix, preterindo o refeiticeiro e lhe negando a herança. O ódio de seus súditos foi renovado e a fúria contra os Azur voltou com tudo. Por toda a facção, seus guerreiros aumentaram a liderança e o ataque corpo a corpo contra os elfos nobres. Uma pena que eu não estou brigando com eles agora, né? Templo de Kara é o que fecha a província lá, né? Então vamos vindo pra cá então, porque eu falei que ia atacar o Marcos, né? Quantas cidades do Marcos tá? 8. Ok. As Amazonas estão recrutando exército aqui já também, então daqui a pouco elas vão poder participar da briga. Já fica nesse esquema aqui também, se pegar a pirâmide depois aí. Aqui pode melhorar isso aqui, pode colocar crescimento aqui. As joias, pra aumentar ainda, pode pegar mais escravos aqui, porque lugar que dá dinheiro tem que ter bastante escravo. E aí, João, boa tarde. Templo de Kara, você está de Kara? Não fique. Almirante Katra, vamos buffar aqui. Põe esse de buffar sombras. Pera, alcance. Ah, tá, que tá cheio, não tá sombras. Tranquilo. Scourge Runner Chariot. O que é o Scourge Runner Chariot? Se você achava que saquear territórios encheria seus bolsos, errou feio. Mais 10% de velocidade, 15% de alcance e armadura mais 10 para sombras. Que rua é essa ali, velho, que tá falando? Talvez ele esteja biruta. Não é do flagelo. Ou é, eu tô moscando, sei lá. Tá, volta aqui pro brejo pra gente recuperar o exército.
Do seu exército, eu posso trocar o quê, velho? Ele tá bem forte, na real. Dá pra fazer um estrago. Acho que não vou trocar nada, não. Eu poderia pegar mais monstros, mas não. Só vou melhorar isso aqui pra reduzir mais 2% a manutenção das hidras, eu acho. Não, melhor ainda, vou melhorar os seus canhões. Coloca isso aqui primeiro. Aí já dá pra melhorar o outro também. Fechou. Põe isso aqui pra aumentar a reposição também um pouquinho. Pesquisa, vamos de. Alcance. É, mais uma coisa para sombras é bom. Deixar elas sinistramente fortes. Ali vai ter rebelião. Ó, tem muralha ali, né? A guarnição tá fraquinha, mas tem muralha. Qualquer coisa. Elfos negros tem muita rebelião, velho. Por causa dos escravos. Quem diria que eles não gostam de ser escravizados, né? Marcas ancestrais, poderia colocar a muralha pra você, vamos lá, já que tem dinheiro. Pois é, velho, hidra cara pra caramba, 2% já faz a diferença. Templo de cara tem alguém ainda? Não, então os exércitos deles estão tudo aqui pra cima. Você tá em guerra com quem? Com Terra Ruim, com Rotblood e com Luthor Harkon. Tá. Pior que o Marcus ele tá atrapalhando mais, menos minha vida do que o Luthor Harkon, por causa que o Luthor Harkon fica espalhando corrupção vampírica, né? Eu acho que eu deveria ir pra cima dele, velho. Olha, esse aqui tá 66%, velho, por osmose. Você tá doido, mano. Eu acho que eu vou pra cima do Luthor Harkon primeiro, ao invés de ir pra cima do Marcus. Assim, se ele quiser brigar com a gente, né, aí. A gente aceita, mas. Eu acho que eu vou pra cima do Luthor mesmo. As Amazonas estão com a capital, então eu espero que elas consigam segurar aí rebeliões e tal. A da Arábia que também tá super de boa, tá? A ordem pública tá 91 positivo. Eu já tô com minha arca negra aqui também, né? Depois a gente pode ir pro Noctilus. É, agora dá pra ver aqui, ó. É inadequado. Infelizmente. O lugar tem importância especial. Será que pra gente tem? Corruption of the vilest form. Acho que quando a gente pegar o Despertar, porque é um povoado costeiro grande, a gente libera mais uma arca negra. Aí vamos poder pegar nosso segundo corsário solicitado aí, que foi o Ifrit, né? Pelo que eu olhei na lista de pedidos. O exército tão forte, hein? Porra! Fiquei até com medo aqui. Aí, eu falei que meu vassalo cuidava? Valeu, Magus. Isso aí, velho. Cemitério tem igual o Praegskaven. O que que tem igual? Marco? Mas eu não sei se os Elfos Negros vai ter o um negócio. Conselho Negro, Marta Fogavidas. O Conselho Negro foi convocado. Senhores do Pavor e outras figuras notórias são chamados até a corte. Esse é o dia em que se emitem novos decretos para as terras que você controla. Eu nunca pego um negócio que tira lealdade, velho. Retribui lealdade, ganha experiência e tem chance de ganhar lealdade. Então, vamos lá. Retribui a lealdade, sucesso. Coloca defesa corpo a corpo. Pô, tá com 80-80 praticamente de status com montaria? Tá perfeito, velho. Coloca esse daqui, eu já tenho armas melhores, né? Esse daqui. Resistência magia, pode ser. Esse ovo aqui eu achei uma merda, então coloca isso aqui. Noble born. Pathetic lizards. Você só tem a cidade de cima, né? Templo de Tlenkan. Aqui dá atenção em tudo? Você vai dar atenção até lá? Tá. Amazonas, se puder aqui, ó. Rebelião de lagartos. Arábia também, se puder.
Cabelinho de lagartos. Vai diminuindo a penalidade climática? Ah, não sei se tem isso aí não, hein. Tá, então não vamos atacar o Marcus agora. Vamos focar em ir atrás do... do Dr. Harpon. Esse carinha aqui de baixo, o Beto Carreiro, vem até aqui. Até onde não tem atrição, e tem atrição no lugar inteiro com a da corrupção vampírica, que é uma maravilha, né? Então recruta tudo aí mesmo da cidade, velho. A gente pode pegar mais aniquilação. Bom, lança ceifador. Sempre bom ter. Corsários. Então pega as irmãs da aniquilação primeiro. Dá pra pegar uma e um acetes, pronto. Aqui vão vindo pra cá. Tem 20 na guarnição ali, né, velho? Eu não lembro o que é os 20 da guarnição do. Do Noctilius. Não dá pra ver ainda também. Mas eu tenho quase certeza que não é forte. Talvez eu consiga pegar só com ele, velho. Deixa eu ver. Ah, não. É. Tem 5 Colossos Necrofex, velho, na guarnição. Tá level 5 a parada. Ele tá montando exército ali também agora. O negócio tá louco. Quanto tempo pra liberar o bagulho aqui? 23? É. Seria bem útil ter isso lá. Fora isso, acho que é isso. Acordo comercial com as Amazonas aqui. Moraf. Mano, foda que tá todo mundo de aliança com o cara de Car, velho. E eu vou precisar ocupar cara de Car. Posso comprar, né, depois. Se eu tiver poder aquisitivo pra isso. Senão vou ter que brigar com todos os elfos negros nessa campanha. E eu duvido muito que eu chego lá pelo mar sem os elfos nobres me incomodar também. Dick e o Inchaço. É, com esse nome fica meio estranho, né, velho? Dick e o Inchaço, ok. Tô jogando com a Silostra. Perdi e fugi para o outro lado do mar, para as terras da Bretônia. Mas se estiver funcionando, velho, tudo certo. É difícil mesmo o começo dela, velho. Brigar com o Elfo Negro, com a Costa dos Vampiros, sem você ter quase nada no começo. A Bretônia vai ser mais fácil. O Kraken Lord vem, e tudo que você pode fazer é pedir por mercy. Eu acho que é exatamente o que ele vai fazer, aí, implorar por misericórdia. A Silostra tem uma conquista bem chata dela, que eu fiz, né, do 2, que você tem que construir a casa de ópera em Lothern. E, meu amigo, é muito chato pegar Lothern com ela, velho, porque os caras são muito fortes, te matam muito fácil. Nossa, velho, foi uma dor fazer essa conquista. Tá, vamos pegar esse templo de Tlinkan. Oxiótio tá aqui pra aprender a receber. The Kraken strikes! 66, claro. Nossa, só tem camaleão. Vamos lá pegar o templo de Tlinkan, então. Time to feed the Kraken! Tá, coloca a carruagem do flagelo aqui na esquerda, a carruagem de Gerd na direita. Guarda Negra de Nagaronde no meio, os carrascos do lado delas. Aí. E aí, Zoom, boa tarde. Sombras, fica aqui. Meus Heldrakes, fica aqui. Monstrinhos, fiquem aqui. Caramba, tem outras cores? Parece não. Ou eu tô dando muita sorte de pegar toda hora a mesma cor, né, velho? Dos bichos, que eu acho bem difícil. Sei lá. Bom. Vamos lá. Drookie Ford.
chains! For the king! It is done, Nagarothi! Nagarothi! Tem uns crocs seguros aqui, eu vou pegar. Stegodonte lá, lá atrás. Meus caras parou de correr atrás, provavelmente. Caraca, Luke, você perdeu uma vida, hein? Te deixei sozinho só um pouquinho aí, velho. Olhando pro teto. As de gelo daqui, pode pegar esse daqui. Eu ia mandar esse voltar, mas já correu, então esquece. Pegar esse oxiótico aqui, velho. É muito camaleão, atirando pra todo lado. Sombras. Top 10 unidades de chatos lagartos. Calão camaleão, velho. We are ready, advancing, moving out. Chains, no mercy. Eager for battle. Forward, kill them. With pleasure. Caramba, vai, para de atirar em mim, negócio chato. Nossa, aqui eu me ferrei. Volta aí, volta. Agora o Negri na garagem também tá se ferrando aqui. Vou brigar com o guerreiro Saurio, só volta. O general deles correu. Caralho, você nunca vai alcançar esses caras aí, esquece. Pode voltar vocês, velho. Os caras quase matando meu bichinho marinho aqui, velho. É tanto projeto na cara dele. Essa galera aqui. É que tá quase fugindo. Você também tem sopro? Aí eu não sabia. Lokir, vamos pegar esse caçador aqui. Esses crocs seguros aqui vocês conseguem pegar, cavalo de flagelo, vamos lá. Eu quero ver esse sopro aí, velho. Solta aí pra ver. Vai lá, velho.
Mó bom ele não tá usando o negócio. Correu aqui. Deixa o Loki pegar esse cara aí. Você precisa ganhar esse cara aí, velho. Vai perder pra Rock Seguro, não pode. Tá, vocês aqui podem ajudar a pegar aqueles caras ali. Vem pra cá, dragão. Aí, correu, beleza. Vamos pegar os camaleões. Mas não acaba esses camaleões. Eu chuto 5, aparece 2. Tá, esse já era. Tenta voltar com você. Desiste aí, gente, na moralzinha. Nossa, tem um grupo cheio de guerreiros salados aqui ainda. What the fuck? Você tem um sopro ainda, né, meu querido? É, vem pra cá então. Rápido, rápido, vem pra cá. Você tenta voltar que senão eu vou perder você. É, não é muito preciso, né, velho? Mas tá bom. Aê, caramba, esse que machucou, velho. Isso é louco, muito projeto deles, velho. Tá, a gente perdeu 4 unidades. Rapidinho pra recuperar aí. Eu vou ocupar. Aquele caso caçador, um herói, matador, fodão, matador de demônio, ele que tem muitos nomes e títulos, mas nenhum deles importa mais agora que ele foi caçado. Ganha mais 10% de velocidade e 10% de resistência a ataques à distância pro Loki, o que é muito bom, acho que ele tá no dragão. Beleza, aqui pode colocar isso aqui. A nossa maga pode colocar... rouba almas. Aqui então a gente pega a guarda que a gente perdeu. Aqui. Ele falou, ué, cadê minha guarda? Casca, não perdi nenhum, perdi um corsário. A carruagem do flagelo eu tenho ainda, perdi de gelo. Dos dragões eu tô com 2 ainda, perdi uma sombra. Sombra, sombra, sombra. Tá aí. Esse é o tempo de você repor o exército, a gente recrutar essa galera. E aqui é porto... Nossa, 35 mil de pilhagem, se eu conseguisse. Cara, assim, eu tenho 4 sombras que derrubam o Necrofex em duas salvas. Se as 4 focar em 1, em 2 salvas derrubam o Necrofex. Eu não sei o que ele está recrutando no exército dele. Mas eu sei que ele consegue recrutar Necrofex. Na guarnição a gente tem 5 Necrofex. O problema é a guarda das profundezas. Será que o cara dá conta, velho? Se eu tivesse o negócio de Kane aqui, eu estaria mais tranquilo de atacar. Ou esse daqui pra buffar o... os corsários. Ah, não é isso não, mano. Não é tão simples assim. Bom, a gente tem cavalaria também, né?
Eu vou tentar. Annihilate them. Já que é costeiro, né? Deixa eu ver o que ele tá recrutando. Tava recrutando Necrofex, então agora vai de 5, a gente tem 7. Vamos lá, vai ser osso aqui, mano. Vai ser osso num nível muito osso, mas vamos tentar. Artilharia você não tem nenhuma, né? Perfeito, não tem artilharia. Menos uma coisa pra me preocupar. Draw your blades. Tá, então vamos recuar aqui que não deu certo não. Quando chegar o Luke, a gente ataca junto. Vamos saindo de perto que precisa de reforço, né? Pega-se pra ganhar a reposição. Vai ser útil, porque senão a gente demora muito tempo pra repor o exército, velho. Lady of the Azray. Admiral of Kar's fleet. Noble of Nagaroth. Vem vindo pra cá. Eu preciso pegar essa Shilan Huapé aqui também, velho. Mas eu quero resolver essa treta com o Noctilus primeiro, velho. Ele tá me incomodando muito com esses ataques frequentes aqui. A Bretona, a gente viu que ela vai atravessar o mar inteiro pra atacar a gente, porque senão ela já tinha atacado. Ela tá ocupada com outra coisa. Nossa, fiquei com um de tesouro. Ah, mas o Cyberpunk a galera reclamou também, né, velho? Mas não é porque o Cyberpunk lançou 250 com bug que também justifica o preço do Warhammer 3, né? Tinha que ter seguido o padrão que tava no Edo 2, velho. Eles já sabem que vai ter um monte de conteúdo adicional que a galera vai comprar, porque a galera compra, tem muita DLC boa. Né? Tipo, ah, tem essa DLC aqui, não vale a pena comprar essa DLC. Toda DLC vale a pena você pegar. Pra deixar o jogo mais completo ainda, né? Não tem por que aumentar o preço do jogo base. Sendo que já vai ter um monte de conteúdo adicional. E o 2, ele foi 150 ainda com o negócio da pré-venda que teve lá de Norska, né? A DLC de Norska, acho que ele lançou a R$25, se eu não me engano. E quando eu tava com a pré-venda do 2, que eles deram de graça, não aumentou o preço do jogo por isso. Continuou 150 a pré-venda e você ganhava a Norska. E pô, 250 é uma pré-venda também ainda, né? Não tem nem desconto de pré-venda. Zega, Vetube Musculosa chegou, o quê? Quem é Vetube Musculosa? Você? E aí, Reverse? Mas já atacaram? Caramba. O Ag fracassou, sei lá da onde. Vamos voltar aqui a guardar o exército Noctilus, né? Aboard the Tower of the Blessed Dread. Tá, melhora essa daqui. Aí o último slot é pra melhorar o que falta lá, né, dos projetos. Minha renda é inexistente, né, velho? Gasta um negocinho e acabou. Poderia atacar aquela rebelião pra mim, né, meus queridinhos? Specta Zoom aqui, ó. Eu preciso construir ordem pública pra eles. Tá, então cancela esse negócio aqui. Coloca ordem pública. Pode melhorar as joias com o que sobrou. Tá, 21 turnos pra atacar o Noctis, não vai dar pra esperar tudo isso não, velho. O Kami Heiwa, desconheço. Tem até medo de pesquisar sobre, velho. Adoro joia, adoro ouro, adoro qualquer coisa que me dê dinheiro no jogo, velho. E na vida também. Você não dá pra comprar as coisas. Noctis, não tem paz, velho. Não tem paz.
Paz é uma coisa que não existe aqui. Paz nunca foi uma opção. Já ouviu falar disso, Noctilius? Urzeg morreu. Tá, se essa rebelião atacar agora, acho que o Golden Max vai alcançar no próximo turno. Pra me ajudar aqui. Essa é a parte boa de ter vassalo também, pode te ajudar com rebeliões. Pra você não ter que lutar toda a batalha murada. Igual eu vou ter que fazer agora aqui. E provavelmente vou perder ainda fazendo isso, porque. Mano. Não tem como ganhar isso aqui não, mas vou tentar defender lá, né? Vamos lá. Tá. Só tem um portão, então a cavalaria fica aqui. Vocês vão ficar aqui. Tentar acertar aí, né? Vou deixar um de vocês aqui, um aqui, elfa bruxa no meio. Aqui fica você aqui. A general aqui. Todas as torres estão devidamente ativadas. Beleza, vamos lá perder. Pera. Minha live caiu de novo? Que fora, seja bem-vindo ao estado de chat de novo. Deixa eu só checar que se não caiu. Tá, caiu só o chat. Ainda tá com alcance horrível assim, não vai dar pra fazer nada, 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 nada. Deixar a Arábia pegar a cidade aí então, né? Fazer o quê? Não vai destruir nem ferrando isso. Um tequinho vocês destroem, velho. É um tequinho de tiro, velho. 95, 98, foi. No detalhe, muito bom. Esse aqui saiu com. Pô, destrói aqui a torre, velho. Tinha que deixar destruir mesmo quando ela coloca a torre, velho. Vou sugerir isso nesse mod que o cara mexe no cerco. Tá quase. Meus arqueiros estão meio doidos aqui sambando no portão ali, abrindo pros caras, ao invés de vir só pro lado como eu pedi. A torre foi destruída, ok. Cold-blooded killers! Dark shots! Apertou ali dois grupos e já começou a ferrar as coisas. Merciless warriors! Slay them! It is done!
eager for battle. Murder awaits. Dark Riders. Dá pra você acertar a galera do portal aí, ó. Enquanto ele tá aberto, bugadão. The merciless host. Dark Shards. End them. We are ready. Witch Elves. Druki. No survivors. No survivors. Spreading decay. Dark Riders. By your command. Essa aqui vocês. Esquece esse cara que tá ali na muralha. Vamos tirar, se já tá aqui em cima dela, né? Se ele não subiu ainda, não é preocupação minha. Pera aí que eu já vejo quem deu follow aqui. Tá ninguém novo, então. Tá, esse projeto aí já vai dar uma força ali, que a gente tá perdendo aquele lado. Tá quase esse grupo. Também pode tirar ali, ó, dar uma força. Aparece a caveirinha, já vira os projetos ali também, velho. E aí, Gamenon, boa tarde, cadê? Boa tarde também. Tem que ser cedo, né, velho? Sextou, mano. Será que é por algum milagre a gente vai conseguir defender isso aqui ainda? Tá aparecendo, hein? Massacre them! Dark Elves! The Merciless Host! Witch Elves! We are ready! Dark Elves! Following orders! Naggarothi! Dark Shards! Naggarothi! Druki! Flash nas costas aqui. Destroy! Dark Shard! Orders understood! As you say, orders understood! Cold-blooded killers! Vem pra cá vocês! Retreat! Urathin! We are ready! Dark Shards! Advance! Druki! Destroy! Dark Elves! Murder awaits! Dealers in death! Tá, beleza, sai fora. Druki! Battle calls! Dark Shards! Pode atirar daquele lado ali. Esse cara aqui não foge, tá quase fugindo, ok. Você continua vindo pra cá, eu preciso flanquear esses caras aqui. Você vira pra cá. Tá vindo o general deles aqui. E mais umas infantarias. Na verdade, vou continuar tirando aqui, velho. Só pra finalizar eles. Correu aqui também. Vem pra cá, vem pra cá. A minha cavalaria não aguenta brigar com esses Sauri, não, velho. Vai na porrada lá vocês. Você sai. Druki, forward! Battle ready! Death awaits! Druki, forward! Urathin! We understand! Advance, Druki! The Merciless Host! The Merciless Host!
Dark Shards. Dark Rider Croc. Advance. Ok, vem pra cá. Vem pra cá. Tirar umas flechas nas costas quando a gente briga ali. Destroy. Mothers of Murder. Dark Shards. Why won't you die, motherfucker? É, segura aí a Fusbruce até a cavalaria chegar pelo menos. Foi quase ainda. É, se esse rapaz pegar o meio aqui, estamos perdidos. Ok, tem a galera correndo, vamos pegar. Também correu, pode descer. Vai comandar o general deles, não faço a menor ideia, acho que nem tem como. Provavelmente ele que leva a batalha. Mas vocês tinham corrido, velho. Conseguiu voltar ainda, essa desgraça? Agora acabou. Foi no detalhe. Agora vai voltar essa facção aqui, né? Mas na facção de lagarto vamos preocupar. Quer dizer, ainda estão lutando, os caras correu. Se correu, estamos lutando. Agora acabou. Jogo, para de me dar esperança, acaba logo, velho. Não há esperança. Mano, cara com um pixel de vida, velho, não correu. Minha cavalaria correu antes, mesmo dando investida. Agora acabou. Foi quase. Muito quase. Bom, beleza. Então não deu pra defender, infelizmente. Vamos torcer pro nosso vassalo terminar de matar eles ali, né? Senão vai vir essa facção aqui do Ruine Tutili incomodar a gente. Ah, que legal, e só eu tô em guerra com eles. Vocês são meu vassalo e só eu tô em guerra com eles. Faz sentido. Faz muito sentido. Bom, essa região é controlada, né? Teoricamente eu reponho o meu exército bem aqui também. É, não tão bem, mas recupera. Essa construção da guarnição também, né? Tinha que ter feito uma dessa do outro lado lá então. By the cruel seas, patience. Master of cruelty. É, antes que essa galera fique forte, acho que vou ter que lhe dar um alô neles, velho. Deixa o Luke resolver a treta ali. O outro cara. Beto Carreiro, vamos pegar mais duas dessa. Um cristal negro. Tem nem renda pra ficar criando exército, mas preciso de exército, velho. Urgentemente.
black-hearted dreadlord. Set the sails. Anchor away. Mais ou menos aqui, que se ele sair a gente ataca. E guardar o lucro que já tá vindo aí também. Acho que até chegar aqui, 4 turnos, vai estar quase full, suas unidades. E passemos. Eu joguei bastante The King of Fighters também. Eu jogava bastante em fliperama The King of Fighters. As intimidating as it is, fear the being that wears it. Caraca, essa frase agora. Eu não sou muito de ficar ouvindo que os caras falam na diplomacia, mas tem umas frases muito legais. Essa aí foi da hora. Não fique com medo da minha máscara, fique com medo do que tem debaixo dela. Tem uns negócios bem legais na diplomacia. É que depois de algumas horas de jogo você já cansou de ouvir os caras falando, né? Mas é legal. Noctilus saindo com full stack. Se esse cara declara guerra enquanto eu estiver aí atrás do Noctilus, eu tô fudido. Obrigado, Magus, pela sua ajuda de bosta. Federação. Pega mais um cristal negro. Dreadlord of Naggaroth. A gente alcança ele. Também tem esse encontro no Mark que, se for com o Lokir, tem que fazer aqui, né? Ah, vem pra cá. Vamos navegar para o naufrágio. Reposição. Defensor confiante, quero balurdes aqui e ali. Começa a cavar. Conquistou vitórias em várias batalhas defensivas. De liderança mais 2 ao defender. Dimensão da hora de liderança mais 10%. Tá, 5 mil de tesouro. Não cumpriu a parada. Mano. O que é esse encontro no mar então? Alguém já jogou de Loki aí, sabe dizer? Ué. Eu tenho que lutar a parada? Põe isso aqui pra você ter mais resistência da distância. E aí, Ulfric, boa tarde, beleza. Tá, o que você tem aí? 5 Necrofex, caronada. Tá, eu tenho que tirar esses RD de qualquer jeito, então bora. Gostei de resolver. Bom agressor, um bom ataque que é guerreiros experientes e superioridade numérica. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Armadura do aço prateada. Essa reluzente armadura completa de prata é leve, mas ainda confere ao portador bastante proteção. Sem dúvidas, é a marca do artifício élfico. Pode colocar esse daqui. Escureça céu. O céu do campo de guerra é coberto de flechas. Trata-se de uma mortalha letal que apaga até o sol. Assim as sombras vão ter um alcance melhor. A gente vai ter ainda essa rebelião aqui pra cuidar. Que ele nem tem muralha ainda. Specta Zoom vai pro level 3, que eu preciso colocar muralha. Quer dizer, muralha já tem, preciso de guarnição. Itza vai pro level 4, não quero perder essa cidade. Agora só que tá como level 4, tá ótimo. Dá pra defender tranquilo aqueles gargalos da cidade. Aqui, no entanto, pode colocar melhoria de bagaças. Aqui faz estrada. Não, faz aqui primeiro. Acho que a estrada também não dá, é 1100. Tô comendo brigadeiro queimado, cara, que triste, velho. Que isso?
noble of Naggaroth. What violent delights! Do not. Não vem mais para alcançar ele logo, aí. Esse já está full mesmo. Sharmar. Tá, acho que é isso. Pera, vou até jogar na web pra ver aqui, velho. Kraken Helm Lokir Total War Warhammer 2. Kraken Helmet Bug, deixa eu ver. O cara falou que conseguiu ganhar aqui depois de fazer 5 encontros no Marvel. Nossa. O Marcos é o próximo nada, é o Noctilus aqui, velho. O Noctilus tá me incomodando horrores. Não dá pra eu focar no Marcos agora não. Tá, ele vai vir me pegar em marcha. Ainda assim o exército tá bem chato, mas vamos lá, né? Eu tenho que matar esse exército aqui. Destruction lies beyond. Beleza. Vamos esperar eles aqui bonitamente, né? Seta um pouquinho mais para trás aqui. Corsários da Arca Negra. Fica aqui atrás, depois eu vou colocar vocês mais para frente. Isso. Deixa vir. Se a gente conseguir esconder esse mato ali, ó. Ia ser bom, hein? Red Spears advancing. Dealers in death. Carnage awaits. Suffering for all. Dreadlord. March now. Bom, a gente tem aquele negócio de tirar a essência magia de quem a gente bater. Então é bater com essa maga, um bolo de unidades. E soltar a rebanho da perdição. Esse é o combo. Ah, os espíritos da costa são legais, eles só são um chato que eles estão me atacando. Eu acho eles legais também. É, qualquer Saurio de escudos se acertar é melhor, velho. Vou até tirar no mesmo lugar, que é pra gente conseguir matar os caras mais rápido. Que aí pega em três grupos ali. Sai correndo para trás. Merciless warriors following orders to destruction. Dealers in death. Die, weakling. Slash kill. Battle ready. Blood will flow as you say. Orders understood. Attack.
Para aglomerar mais. Pra cá. Conseguiu chegar aí, beleza. Rebanho da perdição em essa galera aqui. Vou colocar a mantícora também. Elfas bruxas, que eu já enrolei pra vocês virem pra cá, vem aqui. Pode perseguir isso aqui. Murderer awaits. Die, weaklings. Witch elves. Battle call. Massacre them. On the march. Blood for Cain. Bleak swords. Nagarothi. Carnage awaits. Só vai atrás. Tá safe. Vem pra cá, a gente precisa salvar ali a Medusa. Pô, você tá uma bem ganhando, do nada começou a perder, velho, que isso? Vem pra cá, maga. Vocês dois vêm aqui. Deixa os projetos brincando aí. Esse aqui é que não tem como eu repor e a guarnição dos caras tem 13 já, né, mano? Aí a gente se ferrou. Eu não botei a gente pra lutar aquela batalha. É quando você nerfa a rebelião dos lagartos pra deixar ela mais fraca, ela fica forte, porque é meio difícil deixar essa facção fraca, né? Só perseguir o máximo que vocês conseguirem ir. Medusa. Só tem esse escalão aqui agora que dá pra pegar. Vamos tentar. Muito perto da linha já. Ainda mais com a mantícora jogando 10 pra linha.